Em Governador Valadares, o índice de infestação do mosquito Aedes aegypti está próximo dos 6%. Lembrando que a OMS preconiza uma taxa abaixo de 1%, ou seja, a Organização Mundial da Saúde considera que o percentual está quase 6 vezes acima do normal. Lotes e outras áreas são vistoriados pelos agentes de endemias do município. Os funcionários estão aplicando um veneno que mata o mosquito na fase adulta. Com o índice de infestação do mosquito Aedes aegypti lá em cima, mais registros de dengue, do vírus da Zika e da chikungunya, um reforço entra em cena, a bomba costal. Um equipamento utilizado pelos agentes de endemias de forma direcionada. O produto é aplicado em locais que servem de abrigo para os insetos já desenvolvidos. Ele é aplicado no horário de alimentação do mosquito. Aí a gente faz esse bloqueio eliminando justamente o mosquito na sua forma alada. O seu Sideni abriu o portão da casa dele. O aposentado conta que não sabia que próximo à residência houve notificação para as doenças transmitidas pelo mosquito. Para o morador, os cuidados preventivos nunca são demais. A dengue ela é perigosa, né? A gente tem notícias que ela até mata, né? Então, a gente, lógico que preocupa com a minha família, né? Com todos, aliás, é com todo mundo, né? Não só com a minha família, mas com todo mundo, né? Que a gente tem que arrumar uma forma de combater mesmo, porque o bichinho é perigoso. Ao todo, são 4 bombas iguais a essa, utilizadas de forma simultânea pelos bairros da cidade. O produto que eles aplicam é um inseticida à base de óleo que é enviado pelo Ministério da Saúde. Depois que eles passam pela rua, eles só podem retornar fazendo uma reaplicação a partir de 3 dias. Esse produto não faz mal ao ser humano. A gente recomenda que após a passagem com esse produto, que troca a água dos animais, tanto de pássaros e dos seus pets. O presidente da Associação dos Moradores do Bairro Santa Helena, Vivaldi Ferreira, está otimista quanto ao uso do equipamento. Ele disse que é cada vez mais comum relatos da doença no local e que espera que todos façam a própria parte para que a realidade mude. A população aqui do bairro também tem que ajudar no sentido de lixo, né? Tem muito lixo no nosso bairro. E na rua principal é sempre limpo, né? Mas no final do bairro tem muito lixo mesmo, fica no lixo à vontade lá.